Fala pessoal, tudo bem? Renan Soares aqui na voz. Ó, e onde a gente tá aqui é um lugar maravilhoso chamado Cachoeira da Cascata. Um lugar aqui extremamente incrível, top demais, aonde tem um bairro aqui do lado chamado também Cascata, aonde a cachoeira carrega o nome do bairro. E lembrando que do centro de Paracambi até aqui deve dar mais ou menos uns 3 quilômetros, estourando super bem localizado. Se você colocar no GPS Cachoeira da Cascata, vai te trazer aqui nesse excelente local maravilhoso demais da conta. Vocês estão gostando? Então não se esqueça de se inscrever no nosso canal e vem que o vídeo está apenas começando. Chama! Paracambi, aqui no estado do Rio de Janeiro, e aqui atrás de mim se chama Cachoeira da Cascata, onde tem um bairro aqui do lado que leva o nome da cachoeira, entendeu? E essa aqui nós está na parte de baixo, mas também tem a parte de cima que vocês vão estar vendo também aí no drone. Um lugar aqui muito legal, ó. E lembrando que do centro aqui de Paracambi até aqui deve dar mais ou menos aí uns 3 quilômetros estourando. Um lugar bacana. Tem gente que vem aqui, ó, que tem um lugarzinho que eles vêm pegar mina, pegar água para levar para casa. É muito legal demais a conta. Vocês estão gostando? Então não se esqueça de se inscrever no nosso canal, deixar aquele seu super mega like, vem que essa cachoeira da Cascata é maravilhosa.
pessoal, olha que legal que a gente chegou aqui, ó. A parte de cima aqui é como se fosse uma barragem, uma comporta, né? Onde forma isso aqui, ó, com certeza deve ter uns 20 metros de queda aqui, e vai descendo e vai chegando lá naquela cachoeira maravilhosa da cascata, aonde a gente estava. Que lugar incrível, né? Olha que gente. E aí, pessoal, o que vocês acharam desse ponto turístico aqui? Cachoeira da Cascata, aqui em Paracambi. Super legal, que vocês veem que tem tipo uma prainha ali, né? Com certeza que nos finais de semana aqui, em dias de sol aqui, deve lotar demais, que tem um bairrinho aqui do lado, que também se chama Bairro da Cascata, né? Espero que vocês tenham gostado desse passeio incrível hoje aqui pela cidade de Paracambi, estado do Rio de Janeiro. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal, deixar aquele seu super mega like. Vamos que eu te mostro.